Aguarda que o show, cubro de contato, pregar o evangelho pra remissão dos pecados. Vista a armadura, esteja preparado, a guerra começou, a missão é do soldado. O Senhor te convocou e te enviou pra libertar o cativo da mão do opressor. A quem muito é dado, muito vai ser cobrado. Me finjo de louco, pra confundir o sábio, atravessa a Macedônia, em busca do perdido, leva a salvação. Pregar o sangue do ímpio, o Senhor nos cobrará. Tenha bom ânimo, não está sob o perigo. Jesus vai te usar para levantar o caído. Abra sua boca, comece a pregar. Profetize sobre o morto para a vida retornar. Pague o preço com jejum e oração. Use a sua vida para restituição. Abra sua boca, comece a pregar. Profetize sobre o morto para a vida retornar. Pague o preço com jejum e oração. Use a sua vida para restituição. Soldados de Deus, temos que nos preparar. O Senhor já foi na frente e a batalha vai começar. Firme guerreiro, vai na luta, segue em frente. Com o Senhor na força, o dono do onipotente. Escolhido do Senhor, vai pra vencer. Com o escudo na fé, nada vai te abater. E quando Satanás vir tentar te invocar, você tem a proteção do leão da tribo de Judá. Nós lutaremos contra principados e potestade, contra os poderes tenebrosos da maldade. Vamos honrar essa armadura, porque desde o começo nenhum inimigo te derruba. Você vai resistir toda essa maldade, combatendo o bom combate com a palavra verdade, tomando sobretudo o escudo da fé, pois vocês são protegidos de Jesus de Nazaré. Abra sua boca, comece a pregar, profetize sobre o corpo da vida retornar. Pague o preço com jejum e oração, use a sua vida para restituição. Abra sua boca, comece a pregar, profetize sobre o morto para a vida retornar. Pague o preço com jejum e oração, use a sua vida para restituição. Prepara o caminho, o reino do céu ser chegado. Debaixo do pé de cinco, pecador não alcançado. Se levanta da poltrona para ser usado. Não use o talento para deixar o talento enterrado. A criatura está morrendo sem salvação, por falta de compromisso do povo cristão. Não prega a verdade, fica de bico calado. Está tipo camaleão, todo camuflado. Verdadeiro adorador, não teme a pedrada da cara para bater. Por amor à palavra, saiado com o tipo, outra voz do Senhor. Os campos estão prontos e você é o trabalhador. Coloca a mão na arado antes que seja tarde. A luta é com o guerreiro, a caverna é com o covarde. E todo mundo em fazer, e se profetizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito. Abra sua boca, comece a pregar. Profetize sobre o morto pra vida retornar. Pague o preço com jejum e oração. Use a sua vida pra restituição. Abra sua boca, comece a pregar. Profetize sobre o morto pra vida retornar. Pague o preço com jejum e oração. Use a sua vida pra restituição. Aleluia.